Uma Fenda no Tempo, Parte 1. Distribuição World Vision. Versão brasileira VTI Rio. Ela é apenas uma figurante inocente. Bom, e daí? Diga a eles que não farei. Tem que ser feita até a próxima quinta-feira. E faça com que aconteça em Boston, onde ela mora. Vejo você em Londres no sábado. Nós dois vamos tomar cerveja. Passageiros, destino a Genebra. Senhor Tommy! Graças a Deus, eu alcancei. Eu chequei aquelas ações estrangeiras que o senhor comprou e ao invés de ter ganho uns 43 milhões de dólares, o senhor perdeu. Eu sei. Sabe? Claro que sei. Eu ouvi o boletim da noite. Falarei com vocês de Boston. Senhor Tommy, não pode ir para Boston. O senhor sugeriu todas essas aplicações. O conselho diretor vai crucificá-lo. Eu sei. E é por isso que eu tenho que ir. Agora eu sugiro que você relaxe. Tudo ficará bem. Tudo ficará maravilhoso. There's something strange inside that man's head. Mais tarde, Dinah. Agora que te dei uma carona até o aeroporto, não vai me contar por que está indo para Boston? Doris, esquece, eu não vou te contar e pronto. Eu sei, mas isso é estranho. E você pegar um avião para uma cidade desconhecida, sem motivo, e sem contar para sua melhor amiga? Vão 29 para Boston. Oh, que pena, eu me ouvo. Agora eu tenho que ir. Tchau. Mas por quê? Atenção, passageiros com destino a Boston. Queiram apresentar-se no portão de embarque número 20. Até a volta. Tchauzinho. Esse medidor não está marcando nada. Controle de pressão da cabine. Despressurizou em algum lugar. Não se preocupe. Agora é problema dos engenheiros. Como não se preocupar? Sabe o que uma perda de pressão pode causar? Podíamos ter virado patê humano. Ah, meu Deus. Acho que já estou nisso por tempo demais. Capitão Engel. Sim, eu não sei o que dizer. Não conseguimos achar o vazamento de pressão. Não é sobre o vazamento, capitão. Posso falar com o senhor lá fora, por favor? Por quê? Qual o problema? Lá fora, por favor. 1:47, aguarde autorização para pouso. O que está havendo, afinal? É sobre sua esposa. Minha esposa? Minha ex-esposa, somos divorciados. O que tem ela? Houve um acidente. Seria melhor irmos até meu escritório. Como está a Anne? Está muito ferida? Ela está morta? Sim. Receio que sim. Houve um incêndio no apartamento dela. O senhor está bem, capitão? Sim. Foi apenas um choque, só isso. Tem um voo direto para Boston saindo agora. Pode pegar uma carona de volta se quiser. É, eu acho melhor. Somente passageiros. Atenção, senhores passageiros. O voo 29 da American Pride para Boston está agora iniciando o procedimento de... Parece que o voo está lotado. Por favor, fiquem... É, acho que sim. Como está o tempo? Nuvens a 6 mil metros, desde as grandes planícies até Boston. Ah, e tivemos relatos de uma aurora boreal sobre o deserto de Mojave. Aurora boreal? Sobre a Califórnia, nessa época do ano? Quem sabe, o tempo tem andado maluco este ano.
Eu pedi um lugar na janela, é isso que eu quero. Está vendo aqui? Claro, sim. Como vê, eu quero um lugar na janela. Por que não fala com a não, vendedora? Não, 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 porque você não fala com a vendedora da passagem. Eu falo com você, eu não quero ser um problema dela. Eu quero em ser um todos os voos seu. Tem que ter um desses, não é? Sempre. Desejamos que todos façam uma ótima viagem. Nossa equipe é treinada para proporcionar-lhes o máximo de conforto. Se tiverem qualquer dúvida, por favor, chamem uma de nossas aeromoças e ela os ajudará no que for necessário. Bem, está tudo certo, capitão. Tenha uma boa viagem. E minhas condolências. Obrigado. Com licença. Com licença. O voo 29 da American Pride está deixando o aeroporto de Los Angeles neste momento com destino a Boston. Apertar cintos. As condições de tempo são boas e, portanto, teremos um voo tranquilo. Vamos sobrevoar as montanhas rochosas, os grandes lagos e chegaremos à região de Boston. Enquanto isso, desfrutem de nosso excelente serviço de bordo. Temos refrigerantes, bebidas e daqui a alguns minutos serviremos o nosso jantar. Chamem nossas aeromoças apertando o botão à sua direita. Tia Vicky, me dá um copo d'água, por favor. Tia Vicky? Tia Vicky? Pode falar comigo? Desculpem, mas a minha tia sumiu e eu sou cega. Olá, tem alguém aí? Qualquer pessoa. Ai, meu Deus, faça com que tenha alguém aqui. Por favor, qualquer pessoa. Qual o problema? Onde estão todos? Foram embora, todos sumiram. Como assim, onde estão todos? Estão todos aqui. O que é que houve? Aterrissamos enquanto eu dormia e os outros desceram? Onde está minha tia? Eu quero a minha tia, por favor, a minha tia. Vai ficar tudo bem. Qual o seu nome? Dinah. Não consigo achar minha tia, eu sou cega. O que está acontecendo? Não posso vê-la. Acordei e o lugar dela estava vazio. Quem está gritando? Nós temos problemas? Onde está todo mundo? O que é que houve? A gente já está em Boston? Eu quero minha tia agora! Tia Vicky! Tia Vicky! Ei! Ei! Tia Vicky! O que está acontecendo aqui? Não podem fazer essa pestinha se calar! Não está sozinha. Há outras pessoas. Pode ouvi-las? Sim, posso ouvi-las. Mas onde está minha tia? E quem foi assassinado? Assassinado? Alguém foi assassinado? Fomos sequestrados? Ninguém foi assassinado. Eu toquei no cabelo dela. Alguém cortou o cabelo dela. Um, dois, três, quatro, são dez. Cinco, seis. Contando com você e o cara que está dormindo na primeira classe. E a tripulação? Alguém sabe deles? Ainda não. Eu ia verificar. Você fica com ela?
Podem me dizer o que que há? Ele vai voltar com uma resposta. Calma, gente. Fiquem calmos. Olá, pessoal. Abram a porta. Olá. O que acha que aconteceu? Acha que pousamos e os outros passageiros desceram? Eu não sei. Eu estava dormindo. Você é professora, não é? Eu sou, querida, da quinta série. Como você sabe? Está na sua voz. A senhorita Lee, minha professora da escola de cegos, fala como você. Se me dão licença, eu vou lá na frente encontrar nosso amigo. Eu quero saber o que é que está acontecendo aqui e desejaria saber agora mesmo. Bom, não estou nada surpreso. Você disse que tocou o cabelo de alguém. O que quis dizer com isso? Lá, sobre uma das cadeiras, eu toquei o cabelo de alguém. Isto? Isto é uma peruca, não é o escalpo humano. Foi o que tocou? Tá vendo o quê? Nada, apenas montanhas e escuridão. Olá. Olá, olá. O que há? A tripulação desapareceu com o resto do pessoal? Sim, não, eu não sei, não respondem, a porta está trancada. Temia isso. Desculpa se assustei você, Nick Hopwell. Eu estou torcendo para que aquele cap de piloto que vi na primeira classe seja seu. Ah, sim, Capitão Winkle. Mas nessa situação pode me chamar de Brian. Vou chamá-lo de Salvador, se encontrarmos o que eu imagino do outro lado desta porta. Bem, vamos tentar abrir e entrar. Aguenta aí. Vamos ver. Como alguém poderia desaparecer e deixar a peruca para trás? É um mistério, não acho? Com licença, com licença. Saiam daí de trás, por favor. Quem está aí atrás? Oi. Sim. Gostaria de saber exatamente o que está acontecendo. No momento, vamos arrombar a fechadura desta porta. Parece que a tripulação sumiu com o resto do pessoal. Estamos com sorte. Meu novo amigo aqui é um piloto. Trabalha para American Flight, amigo? Sim, trabalho. Mas o importante agora é que... Não, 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 eu vou dizer o que é importante. Não, eu vou dizer o que é importante. Sabe o que é importante? Eu tenho uma reunião no Prudential Center em Boston às 9 da manhã, às 9 horas em ponto. Isso é que é importante. Eu reservei um lugar neste avião na maior boa fé e não tenho a menor intenção de chegar atrasado no meu compromisso. Espere. Agora eu tenho 3 perguntas para você. Número 1. Quem autorizou uma parada que não estava programada para esse avião enquanto eu dormia? Número 2. Onde foi feita essa parada? E número 3. Por quê? Por que isso foi feito? Já viu o Sr. Spock da Star Trek? Mas do que você está falando?
que se não fechar essa boca, terei prazer em demonstrar a você o famoso golpe dos vulcanos. Não fale comigo desse jeito. Por acaso sabe quem eu sou? Mas é claro. Você é um sujeito nojento tentando esconder seu medo atrás de sua agressividade. Agora saia do meu caminho. Escute você! É uma chave de nariz. Eu posso quebrá-lo. É a coisa mais fácil do mundo, acredite. Eu disse que posso quebrá-lo. Você entendeu? Dê um sinal se entendeu. Eu não tenho tempo para discutir seus compromissos de trabalho, por isso vai voltar para sua poltrona. O senhor aí de jaqueta, por favor. Eu sou Dan Gaffney. O senhor Gaffney vai escoltá-lo. Quando chegar no seu lugar, vai sentar-se. Colocar o cinto de segurança bem firme em sua cintura e ficar de boca fechada, você entendeu? E se você entendeu, por favor, levante o seu polegar. Ótimo. Eu vou soltar o seu nariz agora. E depois, se você pronunciar uma única palavra, uma sílaba, você vai descobrir um mundo de dores inimagináveis, meu amigo. Seu filho... O cara fala sério. Não faça isso. Venha comigo. Esse... Não. Péssima ideia. Venha comigo. Vamos. Vamos. Ele quase arrancou seu nariz. Tudo bem. Vamos abrir a porta da cabine. Nossa! Não tem ninguém pilotando o avião. Aconteceu rápido, o que quer que tenha sido? Olha ali. E aqui? Se quer relógios, pode escolher à vontade. Tem um monte deles lá atrás. Tem mesmo? Relógios, joias, óculos, bolsas também, mas... O mais estranho... é que tem coisas que com certeza vieram de dentro das pessoas. Pinos cirúrgicos, marca-passos... Achei o mesmo que o nosso amigo grosseiro, aquele em quem tive que usar a chave de nariz, que... O avião aterrissou em algum lugar, por alguma razão. E então, a maioria dos passageiros e a tripulação desembarcaram e... Não aí... poderia ter havido uma decolagem enquanto dormíamos. Pode-se fazer um avião voar com um piloto automático, mas não sem um ser humano. E os passageiros e a tripulação? Eu não sei. Mas pretendo descobrir. Pode me passar aquele papel? Bem, nossa altitude está certa, 11 mil metros, e a rota é esta mesmo. O que está fazendo? Estou vendo qual é o aeroporto mais próximo. Aeroporto. Central de Denver, aqui é o American Pride, voo 29. Está me ouvindo, câmbio? Central de Denver, responda, por favor. Aqui é o American Pride, voo 29. Estou com um problema. Um grande problema. O que está acontecendo? Não capto nada. Absolutamente nada. Mayday, Mayday. Aqui é o American Pride, voo 29, pedindo ajuda. Urgente, responda, por favor. Unicom, aqui é o American Pride, voo 29, pedindo contato pelo rádio, imediato, câmbio. Denver, responda.
Responda, por favor. Aqui o AP Voo 29. Responda, droga! Calma, companheiro. Esse cão também não vai latir. O que fizeram? Será que houve uma guerra nuclear? Mas o que você quis dizer com o cão não vai latir? Me refiro ao controle de Denver, este cão. Me refiro à emergência da AFA, este cão. O Nikon, que orienta os pequenos aeroportos, este cão. Esta é a faixa de ondas curtas. As pessoas deveriam estar saltando aqui como rãs no chão quente. Mas não pego nem estática. E também não há sinal orientador de rádio em Denver. O que quer dizer? Significa que não tenho rádio. Não tenho sinal orientador de navegação. O painel diz que está tudo perfeito. O que é um absurdo, claro que é. Ô, garoto, poderia dar uma olhada no lado esquerdo do avião? Olha aí para trás e me diga o que viu. Minhas coordenadas dizem que estou a 80 quilômetros de Denver. E aí? Não tem nada lá fora. Nada. Denver está sem luz? Sim. É isso, então sumiu. Muito bem, pessoal. Voltem para seus lugares e fiquem calmos. Estamos calmos. Venham, meus jovens amigos. Vamos nos sentar lá atrás. O capitão tem muito trabalho. O que está fazendo? Usando a faixa para aviões militares, o comando estratégico nunca está fora do ar. O que que há? O capitão e o inglês estão tentando fazer contato com o aeroporto pelo rádio. Acho que deveríamos nos apresentar uns aos outros. Eu sou Bob Jenkins e escrevo livros de mistério. Já escrevi mais de 40 romances. E nenhum foi mais estranho que isso. Meu nome é Laurel Stevenson e sou professora de uma escola em San Fernando Valley. E estas são as primeiras férias que tiro em 8 anos. O que foi, Dinah? Meu nome é Dinah Bellman. E estou indo operar a vista em Boston. Depois disso, eu poderei ver de novo. Provavelmente poderei ver. Os médicos dizem que há 70% de chance que eu enxergue um pouco e 40% de enxergar tudo. Albert Kastner. Estou indo para a escola Berkeley de música. Toco violino. Eu sou Bethany Sims. Eu ia passar uns dias com minha tia lá em Massachusetts. Mas agora... E o senhor, qual é o seu nome? E o senhor, qual é o seu nome? Dan Gaffney. E o que faz? Serviços de tinturaria para a aviação Hughes. Eu estou indo visitar minha primeira neta em Boston. Bom, já nos conhecemos. Agora vamos à pergunta de 64 mil dólares. Aonde foi todo mundo e por que não fomos com eles? Controle da Força Aérea aqui, American Pride, voo 29. Está me ouvindo? Câmbio. Este cão também não vai latir. Estamos sozinhos aqui. Completamente. Totalmente. Sozinhos. Agora escute aqui, meu amigo. Não vamos entrar em pânico, está bem?
Você tem 10 pessoas neste avião e seu trabalho, como sempre, é levá-las inteiras lá para baixo. Não precisa dizer o que eu tenho que fazer. Desculpe, mas eu já disse. Até que você ficou melhor agora. O que faz para viver, Nick? E não me diga que é contador. Sou adido da Embaixada Britânica. Está blefando. É isso que diz nos meus documentos. Poderia dizer, além disso, mecânico de Sua Majestade. Conserto o que precisa ser consertado. E agora esse é o caso. Eu estou funcionando bem. Muito bem. Então, o que pretende fazer? Pode voar sem sinais de rádio da Terra? Pode desviar-se de outros aviões? Posso voar bem com os equipamentos de bordo. Quanto aos outros aviões, temos que olhar aqui. Este maldito diz que não há outros aviões. Bom, pelo menos não temos que nos preocupar em bater em ninguém. E agora, vamos para Boston? O Logan? De madrugada? Um dos aeroportos mais movimentados do mundo, sem ideia do que está acontecendo lá embaixo, de jeito nenhum. Vamos para Bangor, Maine. Acho que já é hora de dizer aos passageiros. Aos poucos que restaram. Algum dos senhores faria a gentileza de me dizer o que houve com o pessoal de bordo? Tirei uma soneca deliciosa. Aonde foi todo mundo? Isso não faz sentido. Aonde teriam ido? Eu não sei, mas... Senhoras e senhores, aqui fala o capitão. Capitão? Calado! Como vocês sabem, estamos lidando com uma situação extremamente estranha aqui. Não temos comunicação na cabine com a Terra. E há 5 minutos atrás, nós devíamos ter visto claramente as luzes de Denver. Mas não vimos. Tudo isso são más notícias. A boa notícia é esta. O avião não tem avarias. E temos combustível. Eu estou qualificado para pilotar este modelo. A última coisa que quero comunicar é que nosso destino é Bangor, Maine. O quê? Nossos equipamentos de navegação estão funcionando 100%. Mas não posso dizer o mesmo do nosso radar. Sob essa circunstância, o aeroporto internacional de Bangor é a opção segura. Ele está pensando o quê? Eu tenho uma reunião importante de negócios hoje de manhã em Boston, às 9 horas da manhã, e eu o proíbo de voar para esse aeroportozinho de Maine. Você está me entendendo? Poderia, por favor, ficar quieto? Está assustando a garotinha. Assustando a garotinha? Assustando a garotinha, moça. Estamos indo para um aeroporto vagabundo no meio do nada e só o que a preocupa é que estou assustando uma garotinha. Agora vê se senta e cala essa boca antes que eu te meta a mão. Não vai conseguir fazer isso sozinho, amigo. Não vai precisar. Eu mesmo vou dar uns safanões em você se não se calar. Agora estou ficando realmente apavorado. Vou ajudá-lo se não se calar, senhor. Eu juro que vou. Tudo bem. Tudo bem. Certo. Estão todos contra mim. Tudo bem. Tudo bem. Não precisa ser desse jeito, moço. Só precisa relaxar.
e se acalma. Alguém aqui sabe como funciona aquele forno lá no corredor? Eu acho que não. Aquele homem estava perturbado. Ele está melhor agora. Nós todos parecemos monstros para ele. Não. Tenho certeza que não. Por que você diz isso? Eu ouço coisas às vezes. O que as pessoas pensam? Sempre ouvi. Mas agora, pela primeira vez, eu vi o que aquele homem estava vendo. Estava escuro e pouco nítido, mas eu vi. Querida, é apenas imaginação sua, só isso. A minha tia também dizia isso. Mas não é. Por que não tenta dormir um pouco? Vai se sentir melhor. Não, não vou. Além disso, eu estava dormindo e agora estou sem sono. Viu alguma coisa? Acho que não. Eu posso lhe perguntar uma coisa? Você ouviu o que a garotinha disse ainda há pouco? Não. Ela estava dizendo à senhorita Stevenson que achava que não poderia voltar a dormir porque ela estava dormindo. E eu também estava dormindo. E quanto a você, caro jovem? Quanto a mim, o quê? Estava dormindo. Estava, não é? Estava? Sim. Estávamos todos dormindo. Todo mundo. É, talvez. Talvez é absurdo. Escrevo livros de mistério. Dedução é o meu forte. Não acha que se alguém estivesse acordado quando aquelas pessoas foram eliminadas, que essa pessoa teria gritado feito louca e acordado o resto de nós? Eu acho que sim. É claro. Daí eu deduzo que apenas os passageiros acordados foram eliminados junto com a tripulação. É lógico, meu caro jovem. Poderia me chamar de Albert, Sr. Jenkins? Por favor, é o meu nome. Desculpe, sim, é claro. Eu estou perturbado e quando estou perturbado tenho uma tendência paternalista. Por favor, desculpe. É que eu estou tentando entender essa coisa. Tem alguma ideia? Bom, se fosse apenas o avião, poderia bolar um enredo. Que enredo? Bem, digamos, por exemplo, que alguma organização governamental imaginária tenha decidido fazer uma experiência e nós somos as cobaias. O propósito de tal experiência, dadas as circunstâncias, seria documentar os efeitos de um intenso estresse emocional num grupo padrão de americanos. O cientista que concebeu a experiência colocou no sistema de oxigênio do avião algum tipo de droga hipnótica sem odor. Após essa droga ser liberada no ar, todos dormiram, com exceção, é óbvio, do piloto, que estava respirando ar descontaminado através de uma máscara. Então o capitão aterrissa o avião numa pista de pouso secreta em Nevada, digamos. Todos foram com certeza desembarcados, exceto os 9 objetos de teste escolhidos ao acaso. Todos os passageiros adormecidos foram cuidadosamente embarcados num avião idêntico. O capitão então assume novamente o voo 29 e retorna para sua altitude e direção. Ele aciona o piloto automático, desativa o sistema de rádio e depois, quando os efeitos do gás começam a passar, o capitão, pelo interfone, pôde ouvir a menina cega gritando pela tia. Ele sabe que ela vai acordar os outros. A experiência está começando. O capitão Ingo é um deles? Bem, nesse enredo, ele é. Se o capitão Ingo é uma das pessoas que fez isso, temos que prendê-lo assim que chegarmos em terra. Você, eu, o Sr. Gaffney e aquele sujeito em inglês. Mas isso não se sustenta, sabe? O quê? O enredo que lhe apresentei não se sustenta. Mas você disse... Eu disse que se fosse apenas este avião, eu poderia bolar um enredo. Mas, infelizmente, não é apenas este avião. Denver provavelmente ainda está lá embaixo. Mas então todas as luzes estavam apagadas.
E não é apenas Denver, posso lhe dizer. Omaha, Des Moines, St. Louis. Também não há o menor sinal delas lá embaixo. O que está acontecendo não está acontecendo apenas neste avião. E é aí que a nossa dedução falha. Central de St. Louis, responda. Aqui é o American Pride, voo 29. Repito, American Pride, voo 29. Está me ouvindo? Câmbio. Nada em nenhum lugar. Nem na terra, nem no ar. É como se, de repente, o país inteiro deixasse de existir. Não parece que gosta de ficção científica. Eu era louco por isso quando garoto. E você? Até os 18 anos. Estava aqui repassando todas aquelas velhas histórias na minha cabeça. Curvaturas nas linhas de tempo e espaço, ataques alienígenas. Nós temos meios de saber se sobrou alguma coisa lá embaixo? Não com essas nuvens, né? Não, não temos. E deve continuar o caminho todo até Bangor. Com controle de tráfego fora do ar, não temos como saber. Suponhamos que fôssemos lá embaixo dar uma olhada. Não, é muito perigoso. Sem o controle de tráfego e sem conversar com os outros aviões. Pode rir de mim se quiser. Não estou rindo, companheiro. Isso não tem graça. Bem, suponha que tenhamos entrado em outra dimensão. Como nas histórias de ficção científica. Como vamos saber o que está lá fora? Quero dizer, esta terra pode ter montanhas rochosas até Nova York. Está parecendo que temos o espaço todo para nós. Aqui em cima, isso é verdade. Lá embaixo, quem sabe? E o desconhecido é uma situação muito arriscada para um piloto. Então, o jeito é ir em frente. Certo. E esperarmos. Certo de novo. Bem, você é o comandante. Acertou as três. O que está vindo? O sol já nasceu. Está começando a subir. E quanto ao solo? Não dá para ver, porque tem muita nuvem lá embaixo. Talvez seja melhor assim. Talvez. Está melhor? Um pouco. Eu não quero ser intrometida, mas... O que é? Pode perguntar o que quiser. Por que mentiu sobre sua ida a Boston? Como você sabe que eu menti? Pude ouvir na sua voz. Posso ouvir muitas coisas, talvez por ser cega. Sei lá, mas não é mentirosa. Senão eu teria percebido a diferença. Eu estou indo... Não, eu estava indo encontrar uma pessoa. Um homem chamado Darren Crosby. Como você o conheceu? Bom, essa é a parte embaraçosa, por isso menti. Na verdade, eu nunca me encontrei com ele. Começamos a nos corresponder através de anúncios de uma revista e eu gostei dele. Gostei do que ele escreveu e da aparência dele na foto. Então, concordei em ir até Boston para conhecê-lo. Isso é estranho, não é? Atravessar o país só para ver uma pessoa com quem nunca se encontrou. É. Mas eu percebi que se não tivesse nada a ver com o Sr. Crosby, teria que ter a ver comigo.
queria mais evitar os riscos. Estava tentando romper as fronteiras da minha vida e ter uma aventura. É, eu acho que consegui mais aventura do que desejava. É muito bonita, Laurel. Vai encontrar o que procura. Será que vai acabar tudo bem? Acho que sim. Espero que sim. Eu tenho medo do que pode ter debaixo daquelas nuvens. Mas eu já estava com um pouco de medo de Boston. A minha mãe, de repente, decidiu que seria uma ótima ideia eu passar umas semanas com a minha tia Tiana. Acho que a ideia era eu descer do avião e a Tiana colocar o cabresto em mim. Que cabresto? Não poder sair, não pegar 200 dólares, ir direto para o centro de reabilitação mais próximo e ficar até desintoxicar. Tudo já era tão louco que isso não me pareceria muito diferente do habitual. Isso está acontecendo mesmo ou será que eu só estou imaginando tudo? Não. Isso tudo é bastante real. Precisa mesmo de reabilitação? Eu não sei. Eu acho que sim. Eu pensava que era tudo uma festa. Bebia, me drogava muito, mas eu não sei. Ser despachada assim me faz sentir como um porco indo para o matadouro. Lamento muito. É. Eu também, mas acho que é a hora errada para se preocupar com isso. Bom, acho que chegou a hora do vai ou racha. Olá, senhoras e senhores, aqui fala o Capitão Engel. Estamos agora sobre o Oceano Atlântico, uns 50 quilômetros a leste da costa de Maine. Vou começar o procedimento de descida dentro da área de Bangor em breve. Apertar cintos. Quero que se certifiquem que seus cintos de segurança estejam firmes e seguros. Estou iniciando nossa descida agora. Quero que todos fiquem calmos. Meu painel está verde e todos os procedimentos aqui na cabine são mera rotina. Isso foi muito confortador. Você devia ter sido um político. Duvido que estejam se sentindo confortáveis agora. Eu sei que não estou. 9.000 metros e continuamos descendo. Não me importo de dizer que estou apavorado. Parte de mim gostaria de obrigar você a levar-nos de volta para cima. Não seria uma boa ideia. Não podemos ficar aqui em cima para sempre. Eu estou entendendo. Mas eu continuo com medo do que está lá embaixo. Ou do que não está. Bom, vamos descobrir juntos. Acho que devemos ficar todos juntos neste momento. Vê se para com isso. Tá me enchendo o saco. Pelo menos vamos poder comer alguma coisa lá embaixo. Quer saber, Diana? O quê? Eu realmente não quero descer lá. Não quero mesmo. Bem, se isso a faz sentir melhor, você não é a única. Eu tô com medo. Eu estou com muito medo. Acho que vou morrer. Thank you.
Calma, vai ficar tudo bem. Tomara. Calma. Isso é uma turbulência normal, pessoal. Muitos de vocês já passaram por isso. Tenham calma. Qual é o problema? Tem algum problema com o avião? Nós vamos cair? Eu acho que não, querida. Eu espero que não. Vai ficar tudo bem. Vai realmente ficar tudo bem. Eu espero que sim, espero que sim. Que Deus nos ajude. Acho que isso não é uma boa ideia. Talvez seja melhor subirmos e pensarmos em outra coisa. Não há tempo suficiente nem combustível. Segure-se. Estamos entrando. O carrinho de serviço provavelmente estava solto lá no corredor e rolou. Por favor, eu não quero morrer. Eu não quero morrer, por favor. Não, meu amor, tá tudo bem. Calma, calma. Se para com isso, seu idiota. Senão eu vou pegar o que sobrou dessa revista e sabe onde é que eu vou enfiar, não é? Tente, seu panaca. Novecentos metros. E não atravessamos o teto. A que altura é o teto? Eu não sei. Mais baixo do que eu esperava. Ah, isso me faz sentir bem melhor. Se eu descer até 150 metros e ainda não houver abertura na camada de nuvens, vou subir e voar para Portland. Não devia nos levar para lá agora? Não, o clima lá é quase sempre pior que o clima daqui. Isso está começando a parecer uma decisão errada. Ainda não chegamos lá. Mas estamos ficando sem espaço. A 600 metros, abaixo dessa camada cinza, o chão está à nossa espera. Sim, mas ainda... Lá vamos nós. Atravessamos. Está tudo bem. Está tudo bem. Atravessamos o teto, senhoras e senhores. Daqui a pouco vão ouvir um ruído vindo de baixo. É o trem de pouso sendo acionado. Estou continuando nossa descida na região de Bangor. Deseje-me sorte, Nick. Boa sorte, companheiro. Boa sorte. O que estão olhando, Lara? Estamos sobre a terra. Eu vejo um campo, uma floresta, talvez uma lagoa. Está tudo lá, Dinah. Está tudo lá. Sinto muito, moça, mas está completamente enganada. Estou vendo o aeroporto. Meu Deus, que vista maravilhosa. Aperte o cinto. Estamos entrando. Torre de Bangor, aqui é o voo 29 da American Pride. Eu estou comunicando uma emergência. Se vocês têm tráfego na pista, tirem do caminho. Eu estou entrando. As luzes da pista estão apagadas. Já não dá tempo de preocupar-se com isso.
Pouso de rotina. Nada demais. Senhoras e senhores, bem-vindo a Bangor. É! Obrigado pelas boas-vindas, meu amigo. Meu profundo agradecimento vem do fato de que parece que você será o único a dar boas-vindas. Esse lugar parece absolutamente deserto. Não, não pode estar. Infelizmente, parece que está, sim. O que vamos fazer agora, Brian? Descer do avião e ver o que está havendo. Vai você na frente. Tudo bem, tudo bem. O que é? É o piloto. Ele que nos fez aterrissar em segurança. Senhoras e senhores, asseguro que foi apenas um pouso de rotina. Ora, gente, isso não foi nada demais. Nós chegamos vivos? Ai, não acredito. Um minuto da atenção dos senhores. Eu sei que todos olharam pelas janelas e sabem tanto quanto eu. Não apenas os passageiros e a tripulação deste voo desapareceram, mas parece que as pessoas em terra também desapareceram. Porém, a lógica sugere que, já que nós sobrevivemos ao que possa ter acontecido, outros também devem ter sobrevivido. Falsa lógica. O melhor modo de lidar com isso, eu acho, é avançando passo a passo. E o primeiro passo é sair do avião. Eu comprei uma passagem para Boston e é para Boston que eu quero ir. Fica quieto. Teremos que usar a rampa de emergência. Quero rever os procedimentos com vocês. Ouçam com cuidado. Depois forme uma fila única atrás de mim. É. Estamos aqui finalmente. Sei lá. Tem alguma coisa errada com o ar que respiramos. Eu sinto. O que quer dizer? Eu não sei. Envenenado? Não. Pelo menos acho que não, mas ele não tem cheiro, nem odor. O quê? Tem alguma coisa errada? Eu não sei se quero saber, mas se tiver... Querida, não há nada de errado aqui. Tem sim. Tem algo errado no cheiro. Muito errado mesmo. Temos que investigar. Não temos escolha. Entendi isso, não é? Por quê? Por que vamos fazer isso? Não há ninguém aqui. Bem, nós não saberemos realmente até checarmos. Eu já sei o que é. Vejam bem. Não há cheiros e não há sons. Nenhum pássaro cantando. Nenhum motor funcionando. Nada. Mas... Mas o que, Dinah? Deixa pra lá. Bom, mas e agora, capitão? Diga você pra mim. Pra nós. Suspeito que esse território seja mais seu do que o meu. Entende que posso dar queixa de você por isso, não entende? Eu posso mover uma ação de 30 milhões de dólares contra essa companhia aérea e apontar você como responsável principal. Isso é um direito seu, senhor. Tommy! Greg, Tommy! Senhor Tommy. Senhor Tommy, está ciente do que aconteceu com a gente? Não tem desculpa! Senhor Tommy? Isso é horrível! Senhor Tommy? Pare de perder tempo! Senhor Tommy? Isso é horrível! Simplesmente horrível! Um A com demérito e um B. Um B, pelo amor de Deus! O que você quer, lavar pratos pelo resto da vida? Mas, papai, eu... Não tem desculpa!
Epa, olhe para isso. É um B. E isso é coisa de vagabundo. O que acontece com vagabundos preguiçosos que negligenciam o trabalho, Craig? Os langolias vêm pegar eles. Mais que pegá-los. Eles os pegam e os comem. Eles atacam os garotinhos preguiçosos com seus sedentos, famintos e cortantes dentes. Não, papai, não deixe que me peguem. Eles vão pegar você, a menos que você cumpra o programa e pare de perder tempo. Senão, eles vão comer você vivo. Vivo e gritando! Senhor Tommy. Senhor Tommy. Pare de perder tempo, Craig! Senhor Tommy, está me ouvindo? Claro que estou ouvindo e sei o que aconteceu com toda essa gente burra e preguiçosa. Os Langoliers os pegaram. Como disse? Sabe da importância da minha reunião no Prudential Center em Boston? Entende que o destino econômico de nações pode depender do resultado dessa reunião? Uma reunião na qual estarei ausente! Senhor Tommy, tudo isso é muito interessante, mas eu não tenho tempo para... Tempo? O que você sabe sobre tempo? Eu sei lhe responder. O tempo é curto, senhor. Muito curto! Nos diga qual o melhor caminho para entrarmos no terminal, Brian. Acho que é pela esteira de transporte de bagagens. Muito bem. É hora de caminharmos. Senhoras e senhores, venham comigo. Claro, vamos. Venho. Vamos. Senhor Tommy? Eu tô cansado. Só você? Eu acho que já não sou mais o mesmo. Isso tudo é muito louco. É, eu também acho. Não se preocupe tanto, Dinah. Essa é uma situação estranha, por isso tudo parece muito estranho. Inclusive o som de seus saltos batendo no concreto. Tem razão. É um som... Fraco. Isso mesmo. Fraco. Quase como se não tivesse força. A área está limpa. Tem alguma coisa errada aqui. Abaixe a cabeça. Assim. Espere. Espere, espere. Tudo bem. Vamos tentar os telefones. Colheita da maçã em Maine. O que é isso? Deu.
A melhor lagosta do mundo. Assustei você? Um pouco. Ah, pelo menos isso é melhor. Não tive coragem no avião. Tinha medo que explodisse. Com licença, mas eu deixei de fumar há 10 anos. Ah, sem sermão, por favor. Já tive o suficiente para o resto da vida. Não. Não. Eu ia perguntar se podia me arranjar um. Obrigado. Albert. O que... Ah, desacostumou mesmo. Tome. Agora eu sei que não consigo. Oh, Deus. Albert, que hora seu relógio está marcando? 9:15. O meu também. Mas eu não confio nisso. Para mim parece mais tarde. É, parece mesmo. Parece que já é hora do almoço. Que doideira. Doideira não, é diferença de fuso. Não, eu discordo, mocinha. Viajamos de oeste para leste. Em qualquer deslocamento oeste-leste, os viajantes sentem o contrário. Sentem como se fosse mais cedo do que realmente é. Tem uma coisa que eu queria lhe perguntar no avião. Quando o capitão disse que deveria haver outras pessoas aqui, você disse falsa lógica. Mas me parece correto. Estávamos dormindo e estamos aqui. E se isso aconteceu às 4:07, hora de Bangor, quase todos na cidade deviam estar dormindo também. Ah, sim. Sim, então, onde estão? Nada feito. Estão mudos. Sem linha, nem telefonista, nada. Pode juntar os telefones que não tocam aos cães que não latem, Brian. E o que vamos fazer agora? Vamos lá para cima, deve ter um restaurante. Moço, está com uma ideia fixa. Em primeiro lugar, meu nome é Rudy Warwick, não moço. Desculpe. Segundo, as pessoas pensam melhor de estômago cheio. É uma lei da natureza. O Sr. Warwick tem razão. Poderíamos comer alguma coisa. Por que não? Daina. Eu já estou até começando a me sentir como o Robinson Crusoe. Você sabe de alguma coisa? Pode ser, mas pode ser que não. Mas eu tenho uma sugestão, mocinha. Poupe os fósforos. Eu não estou entendendo. Provavelmente tem uma banca de jornais lá em cima com um monte de fósforo e isqueiro. Eu continuo dizendo, poupe os fósforos. Espera um minuto. Onde está o Sr. Tommy? Quem se importa? Que ele vá com Deus. Desculpe, mas eu não vi para onde ele foi. Tommy! Gray, Tommy! Onde você está? Que estranho. Não tem eco. Não tem eco? Isso é impossível. Olá! Tem alguém aí? Olá! Tem alguém aí? Eles estão chegando, filho. Os Langoliers estão chegando. Não, ninguém está chegando. Estão vindo atrás de você. Você foi mal. Você tinha um compromisso em Boston. E você faltou a ele. Não, isso não foi culpa minha. Eu fui raptado. Isso não tem desculpa!
Negligenciar o trabalho é negligenciar o trabalho. Eu não quero meu trabalho. O quê? Eu não quero meu trabalho e eu não quero a minha vida. Desde que eu tinha 5 anos de idade, você me pressiona. Parece que você quer me fazer explodir. Eu vou explodir, pai, eu não ligo a mínima. Sabe o que eu fiz? Eu comprei 43 milhões em ações sabendo conscientemente que todas eram um lixo. Você fez o quê? Eu coloquei minha cabeça a prêmio. Eu quero sair, eu quero sair. Controle-se, controle-se. Agora. Está pronto para cumprir o programa? Por que você não pode me amar e me deixar em paz? Escute! O amor não faz parte do esquema. Agora, você quer entrar no esquema ou eu devo deixar que eles peguem você? Eles nem mesmo existem. Não, não existem, sim. Não. Eles estiveram aqui e vão voltar. Eles vão voltar para pegá-lo, seu idiota preguiçoso. O que é que eu posso fazer? O que é que eu posso fazer? O que posso fazer? O que posso fazer? Faça o que tem que fazer. Vá para Boston, porque se não for, Sr. Craig, eles vão arrancar e mastigar os seus olhos. Não, me deixe em paz. Me deixe em paz, por favor. Não faça isso comigo. Não deixe eles me pegarem. Não deixe eles me pegarem. Tommy! Craig, Tommy! Segurança do aeroporto. Espere. O que é? Ali. Ali. Eu sinto a luz. O vidro está errado também. Dinah. Shh. Eu estou ouvindo alguma coisa. Não tem nada lá. É apenas a sua imaginação, só isso. Dinah, diga o que você ouve. Eu não sei. Está muito fraco. Ouvi quando descemos do avião. Então, achei que era apenas minha imaginação. Agora posso ouvir mesmo através do vidro. É um som... parecido com flocos de arroz quando jogamos leite. Ouviu alguma coisa? Nada, nada. Mas ela é cega e os ouvidos dela costumam trabalhar em dobro. Acho que é histeria. Ouviu alguma coisa? Nada, nada. Mas ela é cega. E os ouvidos dela costumam trabalhar em dobro. Acho que é histeria. Do que você está falando? Eu estava falando com o Nick. E ela nos ouviu lá da janela. Você tem um ouvido bom, hein? Eu ouço o que ouço. E eu ouço alguma coisa lá fora, naquela direção. E é horrível. Um som terrivelmente assustador. Se soubesse o que é, jovem, ajudaria muito. Eu não sei. Mas sei que está mais perto agora. Temos que sair daqui logo. Alguma coisa está vindo. Alguma coisa que faz um barulho horrível. Dinah, o avião em que viemos está quase sem combustível. Então você precisa reabastecê-lo. Está chegando, não compreende? Está chegando! E se não tivermos ido quando aquilo chegar, nós todos vamos morrer!
quero ferir ninguém. Não se esqueça, Sr. Craig. Os Langoliers estiveram aqui. E eles vão voltar. É melhor que tenha ido embora quando eles chegarem. Senão, sabe o que vai acontecer. Sei, eu sei o que vai acontecer. Eles vão me comer. Eles vão me comer inteiro. Isso é um aeroporto. Devem existir outros aviões cheios de combustível. Se encontrarmos um, pode pilotá-lo? Posso. Só tem um probleminha. Aonde exatamente devemos ir? Para longe. Para longe desse ruído. Ele está mais próximo agora do que antes? Eu não sei. Acho que ainda está longe, mas não tenho certeza. Então devemos fazer o que o Sr. Warwick sugeriu. Vamos procurar o restaurante, comer um pouco, e aí poderemos pensar no que fazer depois. Quem o elegeu o líder do grupo? Melhor acompanhá-lo. Ele conhece a área dele. E qual é a área? Eu não sei exatamente, mas vale a pena descobrir. É, vamos. Tudo bem. Eu tô morrendo de fome. Vamos ver o que arranjamos. Eu disse que não precisava poupar meus fósforos. Tem razão. Mas vamos experimentar um destes. Tudo bem, mas por quê? É isso que vamos descobrir. Maldição. Parece que descobrimos outro problema. Pode me emprestar sua caixa de fósforos, Bethany? Espera aí, companheiro. O que exatamente você sabe? Apenas que esta situação tem implicações maiores do que pensávamos. O que está acontecendo, pessoal? Não tenho a menor ideia, mas não estou gostando. Isso é mais do que eu esperava. Muito bem, fale sobre isso. Está estragado. Droga, eu odeio isso. Estragado? Oh, não, eu duvido. Sabemos pelos relógios que os refrigeradores foram desligados há menos de 5 horas. Acha que não está estragado? Experimente. Não está estragado. É apenas sem gosto. É como mastigar papel. Mas eu compreendo que tenha pensado que estava estragado. Estava estragado. Prove a cerveja. Veja como está. Eu perdi a vontade. Me dê aqui. Já bebi muita cerveja quente e nunca me fez mal. Sem gás. Sem gás? Sem gás não dá. Está vencida. Oh, que bom. Está sem gás. É uma coisa que todos podemos ver. Podem me trazer mais cervejas lá do refrigerador, por favor? Não pode perder mais tempo, Sr. Craig. Você precisa ir para Boston e tem que ir agora! Eu não quero atirar em vocês, mas eu vou atirar se for preciso. Eu não quero atirar em vocês, mas eu vou atirar se for preciso. Sim, eu vou atirar. Vocês estão aí fora, não estão? Vocês comeram, todos vocês, preguiçosos inúteis, e agora estão voltando para me pegar. Mas já teria ido embora quando chegarem. Eu estou indo para Boston. Todos concordamos. A cerveja está sem gás. Mas por quê? Eu tenho uma ideia, mas antes de dizer mais alguma coisa, eu quero que olhem com cuidado para este lugar e vejam se podem me dizer o que é diferente aqui em relação ao avião.
Os anéis, as carteiras, as bolsas, os pinos cirúrgicos, não tem mais nada aqui. Correto. 100% correto. Como você diz, nada dessas coisas está aqui. Mas quando acordamos, elas estavam no avião. Por que não aqui? Talvez não houvesse ninguém aqui quando aconteceu. Não, isso é absurdo. A aeroporto é como delegacia, quartel de bombeiros. Tem sempre gente, não importa. Cuidado, eu estou ouvindo! Eu não quero atirar nela, mas vou atirar se for preciso. Leve-me para Boston! Está me ouvindo? Leve-me para Boston! Está me sufocando! Está me sufocando! Pare! Calma aí, se mexer! Pare com isso, não se mexa! Dinah! Você que estou mandando, pare de se mexer! Que é, Bethany? Eu não quero atirar nela, mas eu vou atirar se for preciso! Não, Albert! Acho que eu levei um tiro. Albert! Albert, calma! Albert! Albert! Tudo bem? Albert, tudo bem? É muito grave. Dá para estancar o sangue. Acho que vai viver, filho. Tome, uma lembrancinha. Encontrei no chão. Deve ter acertado você bem no peito e depois você caiu. Estava pensando nos fósforos. Achei que a arma não ia disparar. Isso foi muito corajoso, Albert, e muito arriscado. Meu Deus, e se eu estivesse errado? Quase estava. Se disparasse com um pouco mais de força, Albert estava com uma bala no pulmão. Tudo bem. Me desculpe. Achei que foi muita coragem. É, foi demais. Eu vou amarrá-lo bem forte. Não foi nada. Não quero que ele se mova de jeito nenhum. Vamos lá. Segura as mãos dele para mim. Eu não matei o cara, matei. Eu bati nele para valer. Ele está apagado, mas está vivo. A pulsação dele está forte e regular. Vai viver. Vai acordar daqui a pouco com uma bruta dor de cabeça. Nesse meio tempo, seria bom tomar algumas precauções, não acham? Precisa ser tão rude? Claro. Se quiser que ele fique seguro. Quer que ele fique seguro, não é? Pronto. Igualzinho ao nosso tradicional peru de Natal. Bem amarradinho. O que estava dizendo mesmo antes de ser tão rudemente interrompido? Me solte. Me solte. Me solte agora. Calado. Para com isso. Para que isso tudo? Agora escutem. Precisam acordar, senhoras e senhores. Eu não tenho tempo de fazer isso com gentileza. Dinah diz que alguma coisa está vindo em nossa direção. Algo medonho e desagradável. E eu acredito nela. Compreender isso pode não salvar nossas vidas, mas estou certo de que, sem essa compreensão, nosso fim está próximo. Muito próximo! Alguém discorda? Que ótimo. Sr. Jenkins, por favor, continue. Eu lamento, mas apenas escrevo sobre essas coisas. Eu realmente nunca tomei parte nelas até agora. Acho que o senhor está indo muito bem. Eu também gostaria de ouvi-lo. Me sinto melhor. Obrigado. Obrigado. É muito agradável ouvi-la dizer isso, Dinah. Acho que descobri um erro em nosso raciocínio. É o seguinte. Nós todos admitimos, quando começamos a perceber as dimensões deste evento, que algo aconteceu com o resto do mundo. Mas as evidências não sustentam esta ideia. O que aconteceu, aconteceu conosco. Apenas conosco. Eu estou convencido de que o mundo que conhecemos continua como sempre esteve. Somos nós, os 10 sobreviventes do voo 29, que nos perdemos. Por favor, conte-nos o que sabe, Sr. Jenkins. Não consigo evitar a sensação de que nosso tempo está se esgotando. Sim, claro. Não há desordem aqui, mas há desordem no avião. Não há eletricidade aqui, mas há eletricidade no avião. Estes não são fatos conclusivos, claro, mas há os fósforos. Bethany trouxe seus fósforos do avião e estão perfeitos. Os fósforos daqui não acendem. As bebidas gaseificadas estão sem gás. A comida não tem gosto, o ar não tem odor. E o som não produz nenhum eco. Depois temos um louco que dispara uma arma
e a bala atravessa uma pequena distância e perde a força. Depois, é claro, tem o clima. O que tem ele? Bem, havia uma forte ventania soprando lá fora e rajadas de vento. E há as nuvens baixas que não se movem de jeito nenhum. Elas estão paradas no lugar. Acho que os padrões climáticos aqui pararam ou estão defeituosos como um velho relógio de bolso. E é isso que me traz ao próprio centro da questão. Eu disse há menos de 15 minutos que me parecia ser hora do almoço. Agora eu sinto que é muito mais tarde, tipo 3 ou 4 horas da tarde. Tenho a terrível sensação de que pode começar a escurecer lá fora antes que nossos relógios marquem 15 para as 10 da manhã. Por favor, Sr. Jenkins, vá direto ao ponto. O ponto é... nós estamos lidando aqui com o tempo. Não dimensões, como sugeriu Albert. Digamos que, de vez em quando, apareça uma brecha no fluxo do tempo. Não uma curvatura no tempo, mas uma ruptura no tempo. Uma ruptura na estrutura do tempo. Isso é coisa de louco. Amém! Sr. Gaffney, o que está acontecendo conosco, a situação na qual estamos, é louca. Continue. Digamos que tais rupturas na estrutura do tempo ocorram de vez em quando. Podem ser similares a alguns fenômenos climáticos que são algumas vezes relatados, tornados invertidos, arco-íris circulares e estrelas diurnas. A aurora boreal. O quê? Havia uma aurora boreal sobre o deserto de Mojave quando deixamos Los Angeles. Deveríamos atravessá-la. Oh, é isso. É isso. Uma aurora boreal sobre o deserto? Isso reforça meu ponto de vista, não? Digamos que tivemos a má sorte de voar através dela e que era uma ruptura no tempo. Isso significa que não estamos muito longe do nosso próprio tempo, senhoras e senhores. Eu concordo com a moça que o tempo é curto. Vá direto ao que importa, por favor, Sr. Jenkins. O que importa, eu acho, é que viajamos uma distância absurdamente curta dentro do passado. Talvez apenas uns 15 minutos e descobrimos a desagradável verdade sobre as viagens no tempo. Não se pode aparecer no depósito da Escola Estadual do Texas em 22 de novembro de 1963 e tentar impedir o assassinato de Kennedy. Não se pode testemunhar a construção das pirâmides ou o saque de Roma. Não se pode investigar a era dos dinossauros diretamente. Não, colegas viajantes do tempo. Olhem à sua volta. Isto é o passado. Está vazio. Está silencioso. É um mundo onde tudo vai sendo posto fora, descartado. O que é sensorial está desaparecendo. A eletricidade já desapareceu. O próprio tempo se esgota numa espécie de espiral que gira cada vez mais rápido. E quanto a nós? Se este lugar está se acabando e nós estamos presos nele... Suponho que vamos acabar também. Vamos deixar de existir como outros passageiros de nosso voo. Senhor Jenkins, o som de que lhe falei antes, posso ouvi-lo de novo. Está chegando perto, muito, muito perto. Eu vou voltar para a janela. E vocês duas, não vêm? Podemos ouvir tão bem quanto queremos daqui. Tá. Fiquem longe do Sr. Tommy. Fiquem longe do Sr. Tommy.
O que acha disso, Brian? Só sei que esse é o único som na cidade. Ainda não está na cidade, mas breve estará. Dinah tem razão. Nós temos que sair daqui. Temos que sair agora. Mas vamos para onde? Atlantic City, Miami Beach, algum spa? Capitão, está sugerindo que não temos para onde ir? Eu acho, eu espero que esteja errado sobre isso. Mas antes tenho uma pergunta. Seria possível reabastecer o avião mesmo sem energia? Há depósitos de combustível no chão e há jeito de bombeá-lo para cima. Mesmo que pudéssemos reabastecer, e daí? Poderíamos decolar de novo. Esse som vem do leste. A ruptura do tempo estava a alguns milhares de quilômetros a oeste. Pode refazer a nossa rota original? Posso. Por quê? A ruptura do tempo deve estar lá. Não entende? Podemos conseguir voar de volta através dela. Ele deve ter razão, Brian. Deve ter. Se ele tem ou não razão, não importa, porque não vamos a lugar nenhum naquele avião lá fora. Se você pode reabastecê-lo, eu não vejo por que... Lembra dos fósforos? Aqueles lá do restaurante, aqueles que não acendiam? Espera aí, o que é que eles têm? Não entende, companheiro. Fósforos não acendem, a cerveja não tem gás. Então o combustível de avião não vai queimar. Vai estar tão esgotado, exaurido, como tudo neste mundo. Dá na mesma se eu encher os tanques com melaço. Quer dizer que temos que ficar aqui? Com esse barulho se aproximando e sem nenhuma saída? O senhor mencionou os Langoliers, Sr. Tommy. O que são eles? Dinah, não fale com ele. Ah, não se preocupe. Eu não machucaria uma criança. Como não teria machucado aquela moça, eu estou apavorado, só isso. Você não? Estou. Mas eu não faço reféns e não atiro em adolescentes quando estou apavorada. Tuxê! O que são os Langoliers, Sr. Tommy? Bom... Eu costumava pensar que era uma fantasia, mas eu estou começando a me preocupar porque eu também os ouço. O som? O som é dos Langoliers? Bom, eu não sei mais do que poderia ser. Conte-me mais sobre eles. Bom... Meu pai costumava dizer que os Langoliers eram pequenas criaturas que viviam em armários, em esgotos e outros lugares escuros. Como duendes? Não! Não como duendes. Nada tão agradável, eu receio. Ele dizia que eles eram um monte de cabelos e dentes e perninhas ligeiras. Suas pernas tinham que ser ligeiras para que pudessem pegar os garotinhos maus, por mais rápido que eles escapassem. Pare. Está assustando ela. Não está, não. Eu sei reconhecer o que é fantasia. Acho que Laura quer dizer que está ficando assustada. Meu pai dizia que havia milhares de Langoliers. Tinha que haver milhares deles, porque havia milhões de meninos maus e meninas más saltitando pelo mundo afora. Ah, meu pai adorava a palavra saltitar.
Eu acho que porque ela sugere falta de sentido, falta de direção e um movimento improdutivo. Mas os Langoliers não são assim. Eles correm. Eles têm um propósito. De fato, pode-se dizer que os Langoliers são a personificação da determinação. O que as crianças faziam de tão ruim para que os Langoliers corressem atrás delas? Fico contente que tenha feito essa pergunta, Dinah. Porque quando meu pai dizia que alguém era mau, queria dizer que era preguiçoso. E uma pessoa preguiçosa não pode fazer parte do grande esquema. E na minha casa, se nós não fazíamos parte do grande esquema, estávamos negligenciando o trabalho. E se negligenciar o trabalho e não fizer parte do grande esquema, os Langoliers virão tirá-la do esquema, tirá-la definitivamente. Ele dizia que de noite, quando estivéssemos na cama, nós os ouviríamos vindo em nossa direção, triturando, mastigando, estalando. Para! Já chega. Está bem. Aposto que morria de medo de seu pai, não é, Sr. Tommy? Ganhou a aposta, senhorita. Eu tinha pavor dele. E ele está morto? Ele está. Ele negligenciou o trabalho? Os Langoliers o pegaram? Sim. Senhor Tommy. O que é? Eu não sou do jeito que me vê. Não sou feia, nenhum de nós é. Como é que pode saber como eu a vejo, pirralhinha cega? Ficaria surpreso. Então, o que vamos fazer agora? Eu não sei. Meu Deus, ele é lindo, não é? É. Principalmente se comparado com o resto ao seu redor. Brian, exatamente quanto combustível sobrou? Quando aterrissamos, eu tinha menos de 2.200 quilos. Para voltarmos, precisaríamos de, no mínimo, 45 mil. Seja o que for, acho que está se alastrando. Bem, vou voltar para o restaurante. Não acho bom deixar as moças sozinhas com nosso amigo banqueiro. Vem. Só um minuto. Albert. Albert, o que é? Capitão Engel. Capitão Engel, vem aqui. Eu acho que eu tenho a solução para o nosso problema. Estão tirando a rampa e colocando a escada na porta. E agora estão subindo. Não tem ideia mesmo do que vão fazer? Tudo que sei é que Albert pirou. Ficou falando sobre o avião ser mais real. Eu não entendi. Ele falava feito um maluco. Espero que eles se apressem. Porque o Sr. Tommy tem razão. Os Langoliers estão chegando. Querida, isso é apenas uma coisa que o pai dele inventou. Talvez antes fosse fantasia. Mas não é mais. É isso aí, Albert. Comece o show. Objeto A. A caixa de fósforos do restaurante.
Está diferente lá fora. A luz está acabando. É essa a diferença. Como está o Sr. Tommy? Acredito. O cara caiu no sono. Acho que não adianta. Não há mais nada para fazer aqui. Espere um minuto. Eu senti um cheiro de enxofre. Eu também. Tente mais uma vez, Albert. Ah, estão vendo? Estão vendo? Olha. Entendem o que significa? Nós trouxemos nosso próprio tempo com a gente. É passado lá fora e acho que em toda a parte a leste do buraco pelo qual passamos. Mas o presente ainda está aqui. Ainda está preso neste avião. E é por isso que tudo aqui dentro parece mais brilhante, mais vivo. Bravo, Albert. Bravo. Tente a cerveja. Cheira. Nossa, tem cheiro de cerveja mesmo. Põe no copo logo. Esse suspense vai fazer mal pro meu coração. Deu certo com os fósforos, mas não com a cerveja. O que quer dizer? Parece que leva um tempo para as coisas acontecerem. Oh, é excelente! É a melhor cerveja que já tomei na vida. Ah, tem razão. É maravilhosa. Experimente o refrigerante. Senhores, o refrigerante está muito, muito bom hoje. Deus, está escurecendo. Devia estar vigiando o maluco. Não se preocupe, está apagado. Maldição, esse som é de arrepiar. Parece um monte de pica-paus fazendo festa num telhado de madeira. Acho que deveríamos olhar o Sr. Tommy. Estou preocupada com ele. Mas se ele está inconsciente, não podemos fazer nada. Não creio que ele esteja inconsciente. E não creio que esteja dormindo. Tá bom, vamos ver. Escutem aqui. Meu Deus, onde está? Eu não... Quietos! Ele está escondido ali, atrás de alguma coisa. Menina, como você sabe, eu não escuto nada. Eu escuto. Escuto o coração dele. Está batendo rápido e muito forte. Ele está morrendo de medo. Sinto muita pena dele. Senhor, Sr. Tommy, por favor, saia. Não queremos machucar você. Sr. Tommy. Sr. Tommy, por favor, não tenha medo. Taina! Sr. Taina! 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 Não! Devagar agora. Pedir ajuda.
Ela não é uma garotinha. Ela não é uma garotinha. Ela não é uma garotinha. Ela não é... Ela é um Langolier morto. Ela ia chamar os outros Langoliers, mas agora está morta. Uma ratinha! Ratinha! Você é um gênio, Albert. Sabia? Você é um gênio. Ah, não foi nada. Eu vi o que estava acontecendo com os fósforos da Bethany. Venham aqui, venham aqui! Calma! Por favor! Ele esfaqueou ela, ela está morrendo! Calma, quem está morrendo? A Dinah, com uma faca no peito. O senhor Tommy fez isso. Maldição! Albert, vem comigo. Brian, vai aquecendo o motor enquanto trazemos Dinah para bordo. Senhor Jenks, lá embaixo da escada. E fique de olho no senhor Tommy. Vamos, Albert. Fique calmo. Vai dar tudo certo. Vou embora. Vou embora daqui. Shhh, Dinah, não fale. Não fale, meu amor. Oi, Dinah. Não se preocupe, meu bem. Logo, logo você vai estar ótima. Dói? Sim. Quando respiro. Dá vontade de tossir? Sim. Não, não sei dizer. É melhor não tossir. Se sentir cócegas na garganta, tente ignorar, tá? E não fale mais. Escute. Ela está com hemorragia interna. Precisamos tirar essa faca dela agora mesmo, rapidinho, antes que ela se afogue no próprio sangue. Senhor Warwick, pegue 6 toalhas de mesa daquele bar lá no fim do corredor. Rápido, por favor. O que está fazendo? Pegando o material adequado. Sangue te incomoda? Posso lidar com ele se precisar. Bom, então vai ser minha enfermeira. Tá. Vai ficar bem, Dinah. Vou consertá-la e deixá-la como nova, prometo. Eles estão mais perto. Precisa se apressar de verdade. Eu sei, meu bem. Eu sei. Isso mesmo, seu Craig. Sente-se aí no escuro. Quando chegar a hora de se mexer, eu avisarei. Tudo bem, papai. O senhor é quem manda. Muito bem. Vamos precisar de uma maca para levá-la até o avião. Albert, você e o Sr. Gaffney estão nomeados para localizar a maca. Sr. Gaffney, se olhar atrás daquele balcão, encontrará algumas facas afiadas. Está bem. Eu posso usar uma toalha dessas? Mas para quê? Eu vou mostrar. Quando eu era criança, costumávamos brincar de Indiana Jones. Eu fiz uma coisa parecida com esta e quebrei o braço do meu irmão. Está bem, então, mas lembrem. A missão de vocês não é recapturar o Sr. Tommy. É achar uma maca o mais rápido possível e trazê-la correndo, entenderam? Então, se não acharem nada em 10 minutos, voltem para cá e nós vamos carregá-la. Mas se está com hemorragia interna, não podemos mexer com ela. Não temos escolha. Tenho que levá-la para a bordo de alguma maneira. E só temos 10 minutos. Eu sei, mas se ela está com hemorragia interna... Claro. Ele tem razão. Vem, Albert. Vamos, vamos. Como se sente, Dan? Dói muito. Eu sei que dói, meu amor. Tem um pedacinho da lâmina espetado no seu pulmão e nós vamos tirá-lo. Sabe disso, né? Sim. Eu estou com medo. Eu também, querida. Eu também. Dobrem 2 toalhas em quadrados, o mais compacto que puderem. Fique mais perto de mim. Sr. Warwick, tire seu cinto. Escute, vou pegar a lâmina e puxá-la para fora. No momento em que sair, coloque uma das toalhas em cima e pressione. Pressione com força, você entendeu? Sim. Que Deus me ajude. Não ouse, não ouse bancar a fresca pra cima de mim. Não ouse. Agora, pressione, pressione o mais que puder. Vamos! Pressione.
Vamos tentar ali. Departamento de visitantes de Bangor. Será que já está alocada? Só tem um jeito de descobrirmos. Cuidado. Ei, Albert. Uma maca. Olha. Cuidado, ele está aqui! Ah! Também é um deles, não é? Um Langolia. Vou acabar com você. Eu sinto muito mesmo, mas eu tenho que fazer isso. Eu tenho que fazer. Se visse as coisas sob a minha perspectiva, você compreenderia. Sinto, já! Ouviram isso? Será que Tommy pegou eles? Vamos, eu sinto! Aqui. Muito bem, assim. Você tem que manter a pressão, porque eu vou lá embaixo. Por favor, tenha cuidado. Eu terei. É a minha especialidade. Você foi muito bem. Obrigado, Laura. Não. Não, mate ele. Por que não? Aquele canalha esfaqueou você. Precisamos dele. Você entende? Precisamos dele. Ouça o que ela diz, Nick. Tudo bem, tudo bem. Último programa concluído. Novo programa, sim ou não? Inverter American Pride 29. Computando o plano de fogo. É isso. Capitão Engel? Sim. Por que eles não voltaram ainda? Não sei dizer. Eu perguntei ao Bob, quer dizer, Sr. Jenkins, se conseguia ver alguém se mexendo no terminal. Ele disse que não. E se estiverem todos mortos? Não. Eu tenho certeza que não. Mas se for melhor, fique com o Sr. Jenkins na escada. Está com medo? Sim. Estou com medo. Me sinto melhor. É difícil ser a única com medo. Seja bem-vinda. Algum sinal?
Depende do que você chama de sinal. Ouvi uma coisa que pareciam gritos antes de você descer do avião. Espero que Dinah fique bem. Mas eu não sei, ele cortou ela demais. Viu o capitão? Eu acho que está lá em cima, programando os instrumentos. Espero que sim. O que você acha que é esse ruído? Querida, eu espero que a gente nunca descubra. Albert. Você está bem? E o Sr. Gaffney, Albert? Ele está no escritório de serviços do aeroporto. O Sr. Tommy estava lá dentro, escondido atrás da porta. Ele matou o Sr. Gaffney porque ele entrou primeiro. Se eu tivesse entrado primeiro, ele teria matado a mim. Depois... Eu matei o Sr. Tommy. Porque foi preciso. Ele veio atrás de mim, entende? Ele achou uma outra faca em algum lugar e veio atrás de Albert. Mim. Albert, você é capaz de se controlar, não é? Eu não sei. Eu nunca tinha matado ninguém antes. Eu sei. É uma coisa horrível. Eu entendo, acredite. Mas pode ser superado e você precisa superar rápido. Porque aquele ruído está se aproximando. Você fez isso com a torradeira? Ele ainda está vivo. Está. Ainda respira. Está nocauteado, mas ainda no jogo. Vamos achar o Sr. Gaffney e ver se ele também teve sorte. Você achou a maca? Hã? A maca, Albert. Ah, sim, achamos. Ótimo, então vamos. Respeite-se e proteja-se. Controle-se, Albert. É só o que tem a fazer. Controle-se e vai ficar bem. Albert. Leve a maca para cima. Eu vou num minuto. O que vai fazer? Voltar ao escritório e ver se tem mais alguma coisa que possamos usar. Não acredito em você. Não é preciso, Albert. Apenas leve a maca para cima. Me encontro logo com você. E não olhe para trás. Isso é mais do que você merece, canalha. Não o mate, nós precisamos dele. Você me entende? Nós precisamos dele. Nick, você vem? Vou. Num minuto. Estão vindo. Eu ajudo. Cuidado, procure não sacudi-la. Ajude-me a carregá-la na escada. Como ela está? Está inconsciente, mas ainda está viva. O que houve com os outros? Gaffney está morto. E Tommy deve estar também. Procure manter a parte de vocês alta. Ah,
Cuidado agora. Por aqui. Cuidado. Muito bem. Agora abaixem devagar. Vamos prendê-la. É grave, não é? É bastante grave. Viverá até voltarmos? Como é que eu vou saber? Eu sou um soldado, não um cirurgião. Desculpe. Desculpe. Esse negócio de viagem no tempo mexe com os nervos. Não precisa se desculpar. Vou acionar os motores e chegar o mais perto que puder do reservatório de combustível. Enquanto eu faço isso, vocês quatro tragam o carro com as mangueiras. Tem um lá perto da pista. Entenderam? Entendemos. Então façam isso. É, Bethany e Sr. Warwick, desçam com eles, afastem a escada do avião. Quando eu me reposicionar, coloquem-na de volta na porta. Vá. Olha só. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus, olhem. Já está ficando o dia de novo. Quanto tempo passou desde que escureceu? Menos de 40 minutos. Vamos. Não podemos nos preocupar com isso. Craig? Craig, Tommy. Deixe-me morrer. Por favor. Por favor, deixe-me morrer. O que pode acontecer ao Sr. Tommy? Sei lá. Só sei que na hora H, eu fiz o que você e a Diana queriam e deixei ele inconsciente no chão. Você gostaria de jantar comigo quando e se voltarmos para Los Angeles? Sim. Estou ansiosa por isso. Eu também. Se os víssemos, poderíamos lidar com eles. É, eu acho que não. Muito bem, então. Todos juntos. Muito bem, vamos puxar aquilo para cá. Continue, continue. Ótimo, ótimo. Podem parar. Bethany, vem aqui. Está vendo aquilo ali? Abra. Abra. Nick, pega a mangueira e encaixa aqui. Tudo certo aí? Tudo. Albert, ali. O que eu faço, capitão? Abra e me dê a peça vermelha. E agora, Brian? Estou usando o motor para puxar o combustível do reservatório. Isso vai levar quanto tempo? Ah, eu não sei. Uma hora, talvez duas.
É melhor apressar. Eu acho que não teremos 2 horas. Talvez nem mesmo 1. Craig. Craig. Levante. Você tem que se levantar agora. Vai embora. Vai embora. Eu odeio você. Vai embora. Vieram até você, Craig. Todas as pessoas que você queria ver. Elas deixaram Boston e vieram pra cá. Você ainda pode vê-las. Se for homem o bastante pra se levantar. Homem o bastante. Homem o bastante. Seja você quem for, deve estar brincando, brincando. Vamos, Craig. Eles não vão esperar para sempre. Os Langoliers vão cuidar disso. Você tem que se levantar. Você precisa. Vamos, Craig. Levante. Por aqui, Craig. Eles estão esperando você. Lamento, Sr. Tommy. Apesar do que você fez, eu lamento. Mas precisamos de você, por favor. Se apresse. O que é, Brian? Os motores sentiram o gosto do novo combustível e não gostaram. Troca. O que podemos fazer? Tentar manter os outros 2 motores acionando a bomba e torcer. Nada está funcionando. Vamos ter que esperar encher o tanque para fazer o plano de voo. Parece que estamos com sorte. É, parece. O que é que houve? Tá tudo bem? Acho que poderemos tentar, sim. Você os trouxe pra mim, não é? O presidente do conselho, os diretores da companhia, todos eles. Sim, mas tem que se apressar antes que achem que você não vai e partam. Por aqui, Craig. Eles estão esperando você. Depressa. Dinah está falando dormindo. Eu acho que pode estar delirando. Eu não sei. Talvez ela esteja nos deixando. Eu acho que... Você tem que se apressar antes que eles achem que você não vai. Acho que ela está sonhando com aquele sujeito, o tal do Tommy. Ela disse o nome dele antes. Sim. Eu irei se você quiser. Mas se apresse. Eu sei que dói, mas você tem que se apressar. Ela está delirando, não é? Não, eu acho que não. Acho que tem alguma coisa a ver... Com o quê? Com o que ela disse ao Nick sobre o Sr. Tommy. Sobre precisarmos dele. Deixem ela dormir. Ela precisa. Ai, espero que decole logo. Muito obrigado. Obrigado por trazê-los para mim. Esta é a minha última chance, entende? Esta é a minha última chance para escapar do meu pai e de tudo mais. Sim, eu sei. Mas você tem que se apressar. Por favor, se apresse. Está bem. Está bem. Está bem. É você quem manda.
Que barulho foi esse? Parece qualquer coisa como uma árvore caindo. Como se não tem vento? Não, não tem. O que que foi? Nada. Olha aquilo! Temos que sair daqui! Temos que sair daqui agora! Façam isso parar! Por favor, façam isso parar! O tempo está terminando, Brian. Vai demorar muito ainda? 15 minutos. Não pode apressar? Tem certeza que não pode apressar? Preciso de 22 mil quilos de combustível em cada asa, nem um grama a menos. Senão nos espatifamos. Muito bem, vamos desengatar e dar o fora daqui. Senhor Tommy! É o senhor Tommy! O que ele está fazendo? Não se preocupem com ele. Estamos sem tempo. Tommy, finalmente. Que bom que conseguiu chegar. Então, apresente seu relatório, Craig. Conte-nos quanto dinheiro conseguiu para nós. Quer saber quanto dinheiro consegui para vocês? Quer saber quanto dinheiro consegui para vocês? Sim. Eu vou contar sobre quanto dinheiro eu consegui para vocês. Eu não consegui nenhum. Não, Craig! Cale-se, cale-se, cale-se! Diga-lhes que perdeu o dinheiro, mas que foi um engano, um acidente. Não! Eu não consegui nenhum dinheiro para vocês. Eu não consegui nenhum dinheiro para vocês. Eu não consegui nenhum dinheiro para vocês. Eu perdi dinheiro para vocês. Eu perdi dinheiro para vocês. Eu perdi 43 milhões de dólares. E eu fiz isso deliberadamente. Eu fiz deliberadamente. Eu fiz deliberadamente. Seu tolo. Seu estúpido tolo. Não. Não. O que ele está fazendo? Você não me assusta mais, papai. Os Langoliers nem existem. Você os inventou. Não, não, não. Onde eu estou? Tudo bem. Depressa, vamos dar fora.
Deus, o que é aquilo? Ah, meu Deus! Pensa que está correndo, mas não está. Você está saltitando. Não, papai. Não, pai, não. Não, embora. Por favor, fazer eles irem embora. Eu serei bom. Eu serei um bom garotinho. Eu prometo que serei bom, mas fazer eles irem embora. Não. Cintos, os cintos! Deus, olhem aquilo! O que é aquilo? Estão indo para onde o Sr. Tommy está. Ou para onde o Sr. Tommy estava. Se o Sr. Tommy não tivesse saído do terminal, eles teriam nos devorado. E o avião também. Ela sabia. De algum modo, ela sabia. Agora sabemos, não é? O quê? Sabemos o quê? O que acontece com o hoje quando se torna ontem? Ele fica à espera deles. À espera dos cronometristas da eternidade. Sempre perseguindo. Arrumando a desordem do modo mais eficiente possível. Devorando-a. O Sr. Tommy sabia sobre eles.
Ele disse que eles eram os Langoliers. Meu Deus, não! Não! Vamos lá, vamos lá! É isso aí. Velocidade mínima, 150 milhas. Pare de encher o saco. Sente-se, ponha o cinto e tudo vai ficar bem. Abra isso. Fica calma. Eu não vou abrir. Estamos no alto. Todos sabem o que vem agora. Vamos voltar pelo mesmo caminho que viemos. E torcer para que a tal porta pela qual passamos esteja ainda lá. Se estiver, vamos tentar atravessá-la. Eu vou lá para frente. Vem também? Não, vou ficar com ela. Tudo bem. Nosso jantar ainda está de pé. Não esqueceu, né? Não, não esqueci. E nem vou. Nem eu. Aguente, Dinah. Por favor, aguente. E se o combustível não der? Eu acho que você sabe o que vai acontecer. É, eu sei. A gente cai e ponto final. Você quer me dar um beijo? Quero.
Então, é melhor você beijar logo. Depois pode ser tarde demais. O tempo passa rápido, não é? É verdade. Acho que daqui a pouco os dias e noites vão passar com a rapidez dos instantâneos de uma máquina fotográfica. Estávamos indo para Boston por diferentes razões. E você, Nick? Confesse. Está ficando tarde. Bom, por que não? O que pode ser tão secreto assim, depois que vimos esse bando de bolas assassinas devorando o mundo? Sou um operador especial a serviço das Forças Armadas. Faço vários trabalhos estranhos. Alguns bem inofensivos, outros incrivelmente repugnantes. Tem um homem em Boston. Ele é um político importante. Esse homem... Vou chamá-lo de Sr. O'Bannon para facilitar a conversa. É muito rico e... é um entusiástico defensor do exército republicano irlandês. Ele também é um idealista da pior espécie. Daqueles que nunca tiveram que ver uma carnificina de perto. Você tinha que matá-lo? Só se fosse preciso. Esse homem tem um grande número de amigos americanos poderosos. Seus amigos são nossos amigos. Portanto, matar o Sr. O'Bannon seria um grande risco político. Mas ele tem um caso com uma linda garota. Era ela quem o devia matar. Como um aviso? É. Como um aviso. Já chega de falar de mim. E você? Não quer me contar a sua história, Brian? Eu? Não. Eu não tenho nada para esconder. Bom, talvez haja uma coisa. Minha ex-mulher morreu num incêndio em Boston. Por isso que eu estava voltando para lá. Nosso casamento... acabou mal. Por causa de filhos, eu queria ter e ela não. Eu fiz uma coisa. Nunca pensei que faria. Era eu que devia pedir perdão. Acho que esperei demais. Acho que você não deve se preocupar. Tenho certeza que ela o perdoou. Se sair dessa, se conseguir voltar, vai levar aquilo adiante? Vai matar a garota? Não. Chega de noites arrepiantes para o Nicholas, filho da senhora Hopewell. Se conseguir sair bem dessa, uma hipótese que eu acho bastante duvidosa nesse momento, acho que vou me aposentar. E fazer o quê? Talvez me dedicar à aviação. Laura. Steiner. Não fale.
Estamos voltando. Vai ficar tudo bem, eu prometo pra você. Não se preocupe comigo, Lara. Eu consegui o que queria. Não. Não, Taina. Não fale, não. Eu enxerguei. Através dos olhos do Sr. Tommy. No começo, tudo parecia ruim e nojento pra ele. Mas ele estava melhor no final. Por favor, Taina, não fale mais, tá? Eu a vi, Laura. Você é linda. Especialmente os seus olhos. Tudo era lindo. Até as coisas sem vida. Foi tão maravilhoso. Apenas... sabe... poder ver... Taina. Respire, Taina. Por favor, respire. Por favor, Taina, respire. Respire. Por favor. Eu enxerguei através dos olhos do Sr. Tommy. Tudo era lindo. Até as coisas sem vida. Foi tão maravilhoso poder ver. Eu posso viver com isso. Acabamos de perder a menina. Não deu para ela aguentar, não é? Não. Não deu. E a Laura está bem? Está, mais ou menos. Gosta dela, não é? Gosto. Eu tenho alguns amigos que gozariam da minha cara por causa disso, mas gosto dela. Ela é muito nobre, Brian. Eu desejo muita sorte para os dois. Mas agora vamos nos concentrar na volta. Agora, estamos nessa região aqui. É onde a ruptura do tempo deve estar. Pode ficar de olho enquanto eu piloto? Claro. Apenas gostaria de saber o que estou procurando. Ah, acho que vai saber, Alfer. Se ver. Qual o problema? Eu não sei. E é esse o problema, meu caro jovem. Algo está errado. Algo está muito errado, mas não consigo perceber o que é. Brian. Sim. Acho que vi alguma coisa. Minha nossa!
É isso. Estamos a caminho. Senhoras e senhores, encontramos o que estávamos procurando. Vamos entrar direto no meio daquilo e descobrir o que tem do outro lado. Pare! Pare! Capitão! Pare! Vá em frente, eu cuido dele. Pare! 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 O avião voltando! Calme-se! Calma, tudo vai dar certo, não se preocupe! Não podemos entrar naquilo! Escute! Estávamos todos dormindo quando atravessamos aquilo, você entende? Estávamos todos dormindo quando atravessamos a ruptura do tempo! Meu Deus! Volte, Brian! Você tem que voltar agora! Nick! Nick, tudo bem? Estou. Mas já estive melhor. Quebrei o meu braço. Nós escapamos dessa? Escapamos, mas por quê? Se viemos até aqui... Nós escapamos, não? Sim, sim. Essa foi por pouco. Muito bem. Este é o interfone. Sim, mas o que está havendo? Ouçam todos vocês. Nós conseguimos virar a tempo. Tivemos uma sorte incrível. E eu fui incrivelmente burro. Eu explico. Quando passamos pela ruptura de tempo, todos os que estavam acordados a bordo desapareceram. Que loucura. Nós todos estamos acordados agora. Portanto, pela lógica, se tentarmos atravessar de volta acordados, nós também vamos desaparecer. É tudo. Isso é tudo? Como isso é tudo? E o que nós vamos fazer agora? Nós temos que dormir? Como vamos dormir? Nunca me senti tão sem sono na minha vida. Não sei o que faremos agora. Mas se vamos tentar passar pelo buraco, tem que ser logo. O combustível só dá para uma hora, só isso. Com certeza, existem mais aeroportos. Existem, mas nenhum grande bastante para receber um avião como este. Tem que ser o de Los Angeles. E precisarei de pelo menos 35 minutos para chegar lá, o que nos dá 20 minutos no máximo para chegarmos a uma conclusão e passarmos pelo buraco. E agora? Como vamos fazer para todos dormirem? Estão esquecendo o mais importante de tudo. Mesmo que descubram um modo de fazer todos dormirem, quem vai aterrissar o avião em Los Angeles? Estamos sem sorte. Completamente sem sorte. Tem que haver uma saída para isso. Tem que haver. Não tem? Controle de pressão da cabine. Tem uma solução. Claro que tem. O que é, Brian? Está tendo uma ideia? Pressão. Essa é a ideia que tive. Claro. Pressão. Poderiam dizer sobre o que estão falando?
Estou falando sobre diminuir a pressão do ar para 7 libras por polegada quadrada. Metade da pressão do nível do mar. Feito isso, bom, todos apagam. Apenas falta responder a pergunta da Laura. Como vou acordar e depois conseguir aterrissar o avião? Um de nós terá de ficar acordado para subir de novo a pressão antes de passarmos pela ruptura. Então, um de nós... Um de nós tem que morrer. Quem vai fazer isso? Vamos tirar na sorte? Não precisa. Eu farei. Não. Por que você deveria? Por que não tiramos a sorte? Por que não o Albert, ou o Bob, ou eu? Vem aqui. Nick, o tempo é pouco. Eu sei. Pode começar a preparar. Vamos. Laura, eu acho que pode existir alguma coisa entre nós. Você acha que tenho razão? Se acha, diga. Nós não temos tempo para dançar. Eu acho que tem razão, sim. Mas não temos certeza, não podemos ter. Isso tudo depende de tempo, não é? Tempo, dormir e não saber. Mas é preciso que seja eu. Sabe, eu tentei fazer bem o meu papel durante a minha vida e todos os meus livros estão no vermelho. Esta é a minha chance de equilibrar tudo. Eu quero aproveitá-la. Eu não entendo o que você quer. Eu gostaria de contar tudo sobre mim, mas não dá tempo. Faria uma coisa especial por mim? Se você sair dessa? Claro que sim, claro. Nick, estou indo. Ouça, ouça com atenção. Eu ia largar isso. Eu já estava decidido. Largar o quê? Não importa. O que importa é se acredita em mim. Acredita? Eu não sei do que está falando, mas eu acredito em você. Nick, você não vem? Droga, eu já estou indo, Brian. Escute, meu pai mora num povoado chamado Flutting, uns 30 quilômetros ao sul de Londres. Pergunte por ele em qualquer loja da Rua Alta, Sr. Hopewell. Os mais velhos ainda o chamam de feitor. Vai até ele e diga-lhe que eu ia sair, mas tem que ser persistente. Sabe, ele costuma virar as costas quando ouve meu nome. Você é persistente? Sim. Bom, repita o que eu disse pra você. E diga-lhe que acredita em mim. Diga... que me esforcei para me redimir do que aconteceu atrás da igreja em Belfast. Belfast? É. E se não conseguir que ele ouça, diga-lhe que precisava ouvir por causa das margaridas. Porque eu levei as margaridas. Porque você levou margaridas para ele? Não, para ele não. Mas basta. Vai lembrar disso também? Vou, mas... mas... tudo bem. Muito obrigado, Laura. Nick! Vamos nos sentir como se estivéssemos sufocados? Não, não. Vai sentir uma tonteira, a cabeça zonza e depois nada mais. Ah. Muito bem. Quem sabe eu continuo aqui. Vaso ruim costuma não quebrar, né? Tudo é possível. Agora todos sentados. Nick, você fica aqui do meu lado. Vou mostrar o que fazer e quando fazer. Só um segundo. Você ia sair. Estava decidido. E se seu pai não escutar, vou lembrá-lo do dia em que levou margaridas. Está certo? Está perfeito, meu amor. Este é apenas um começo, com certeza.
Podemos? Vamos lá. Estou começando a diminuir a pressão. Apertem os seus cintos. Acho melhor colocar o cinto. Coloque a máscara de oxigênio. Nick. Sabe o que fazer? Eu sei. Não tenha medo. Pode dormir e tenha bons sonhos. Albert, me abraça, por favor. Abraça. Se me abraçar. Tá. Nick. Eu só... Queria dizer... De nada, companheira. Foi um voo inesquecível. Mesmo sem o filme e os brindes. Pressão na cabine, 7 libras por polegada quadrada. Procure não esquecer de Belfast. Atrás da igreja, num ato de penitência. Razão, Brian. É maravilhoso mesmo. Este é o lugar onde a vida, toda a vida talvez tenha começado. O berço da criação e a fonte da vida. Nenhum Langolier pode ir além desse ponto. Regulador de oxigênio. Torre de controle de Los Angeles. Aqui é o American Pride, voo 29. Repito, 29, 29. Entenderam? Torre de controle, estou comunicando uma emergência aqui.
Alô, torre de emergência. Para! Para com isso! Sente-se. Sente-se. Vamos, sente-se. Logo vamos ter um tráfego intenso. Não há nenhum tráfego intenso lá embaixo. Olha você mesmo. Estamos sobre Los Angeles, tudo bem? Mas o que você vê pela janela? Eu te digo. Nada. Absolutamente nada. Põe o cinto. Prenda-me. Este aqui também. Apertem os cintos, senhoras e senhores. Vamos aterrissar. Estamos sem combustível. Segure-se, é um pouso forçado. Foi o maior fino que eu já tirei na minha vida. Devia ter batido. Tudo que tentamos, Dinah, Nick, foi tudo em vão. É a mesma coisa aqui. A mesma coisa. É hora de olharmos os outros. Vamos descer do avião. Desta vez pela cabine. Obrigado. Zumbido. Parece eletricidade. Não. Eu não creio que seja eletricidade, mas não sei o que é. Não parece com nada que eu tenha ouvido antes. Vamos tentar
a entrada do depósito. Esperem. O quê? O que foi, Bob? O que viu? Bem, tudo que vejo é um terminal deserto, mas sinto um cheiro. Combustível de avião. Óleo. Está por toda parte, eu posso sentir. Meu Deus. Mas não é só isso. Ouçam. Ouviram isso? O que significa tudo isso? Se tudo voltou ao normal, por que não vimos luzes quando aterrissamos? Onde estão as pessoas? E que ruído é esse que está se aproximando? Vejamos o que podemos conseguir no terminal. Espera aí. Você sabe de alguma coisa? O que é? Eu quero entrar no terminal e tomar o café da manhã. Venham comigo, depressa, por favor. Tem outra porta aqui. Tome, Albert, abre e experimente rápido. Delicioso, absolutamente delicioso. Ótimo. Ouçam, eu acho que vai acontecer muito em breve e acho que não deveremos estar aqui quando acontecer, porque pode não ser seguro. Vamos, venham comigo. Depressa, depressa. O que foi? Vem. Vamos até ali, vamos. Encosta-se na parede. Acho que estaremos mais seguros fora da área de tráfego. O que acontecerá? Bem, quando voamos através da ruptura de tempo no sentido leste, voltamos no passado uns 15 minutos. Lembra-se que eu disse isso? Lembro. Ele nos trouxe para o futuro. É isso, não é? Essa ruptura de tempo nos trouxe para o futuro? Acredito que sim. Ao invés de retornarmos a um mundo morto que foi embora sem nós, agora retornamos a um mundo que está esperando para nascer. Olha só. Eu não sei o que é isso, mas é lindo. Estou adorando. Acho que o presente está quase emparelhando conosco. Fiquem atentos. Podemos sofrer algum solavanco. O que é? Eu tô procurando a mãe de vocês. Novas pessoas, olha, novas pessoas. É, tá. Vamos achar sua mãe. Ouviram aquilo? Ouviram o que ela disse? Sim. É isso que nós somos, as novas pessoas. Somos as novas pessoas. Não sei, mas é o que parece. É maravilhoso. É a coisa mais maravilhosa que já vi na minha vida. Gente! Diga, capitão, e o que faremos agora? Eu quero ir lá fora respirar ar fresco. Ai. E olhar o céu. Sim, mas não devemos informar as autoridades. Informaremos, mas o céu primeiro. Talvez comer alguma coisa no caminho. Meu relógio parou. Todos eles.
Vamos para o restaurante. A menos que queiram pegar o voo para o leste. Agora não, mas logo. E para a Inglaterra. Tem um homem que eu preciso ver em Flutter. Os mais velhos ainda o chamam de feitor. Me conta essa história direito. Margaridas. Estou falando de margaridas. Venham. Venham todos. Venham. Sabem de uma coisa? A próxima vez que eu for a Boston, eu vou pegar um trem bem lento. Não me diga uma coisa dessa, Bob. As pessoas estão olhando pra gente. Eu sei, eu tô tão feliz. Será que nós somos?